Eric Fenelon, trabalho no Núcleo Piratininga de Comunicação, que é um núcleo formado pelo Vitor Gianotti e a Cláudia Santiago, que há anos trabalho com a comunicação popular e a comunicação sindical. E a ideia da gente aqui na conferência é darmos uma oficina de comunicação popular, mostrar para esses jovens que existe uma outra forma, uma outra vertente da comunicação. Uma vez que a comunicação é essa que a gente conhece, da Globo, a patronal, é a mídia dos empresários, dos patrões, que não dá voz à população de baixa renda, os que estão abaixo da pirâmide da sociedade. E com isso, o curso nosso, o que ele quer mostrar? Ele quer gerar uma consciência crítica às pessoas, né? E que essa crítica não se faça para a sociedade, para se construir uma outra sociedade, uma sociedade alternativa e seja justa para todos.